Olha, gente, o que eu fiz, o super cola papel, talco e um corante improvisado. Não sei se dá de ver direito ela, mas ela é roxa. Aqui na câmera eu acho que tá parecendo o azul, mas é roxa. Espera. Não parece que não ela já tá ficando porque foi ingrediente improvisado, não foi o ingrediente certo, então ficou ruim. Tchau. Pensou que eu tinha ido embora, né? Ai. Não. Você tá fazendo um flip. Meu Deus, que merda é essa? Ó. Gente, só pra lembrar os ingredientes que eu fiz, foi super cola papel, talco barra e corante improvisado só. Ah, e pasta de dente. A pasta de dente que ativa. Tô dizendo, a pasta de dente que ativa. Bom, pra quem não tem os ingredientes em casa, né? Pera aí, ó. Eu vou fazer uma coisa, vou tentar mostrar o clique pra você. Agora não fez, pera aí. Pera. Querem brincar agora? Abra a mão assim. Ó, no 3, 1. Se vocês querem brincar, pega agora. Pega que hora se vocês querem brincar. Tum. Nossa, caiu na cama. Ó, vou esticar. Peguem aqui e se vocês querem esticar, abram a mão. Nossa, tô parecendo Dora Aventureira, eu quero dizer. Dora Cagareira. Não sei se pegou cheiro. Se vocês pudessem ver, tá um roxo muito lindo, gente. É por causa da luz aqui. Não dá de ver por causa mas é um roxo bem clarinho. Ah, pequeno. Gente, eu sei, o vídeo foi chato. Foi. Mas era que eu postei isso pra não ficar sem vídeo. Vou ficar mais uma horinha aqui. Pera aí. Que merda de flip. É que eu não sei, gente, fazer flip. Flip, eu acho que é assim que se fala. Quando eu aprender, eu vou fazer um vídeo só de flip.